Só que o negócio é, tem que colocar massa lá primeiro, é um negócio, é um processo. Fazer a fundação, né? É só um terreno baldio. É, porque não tem, em cima não tem o... É só um terreno baldio. É, outra vez que eu fiz tem que ser um cara bom, né? É sério. Calma. Porque a última vez que eu fiz, o cara enfiou aqui e saiu o nariz, cara. Sério, a vida nariz, inteira eu tô mano. tentando dar jeito nos meus dentes. Esse é o cara que eu vi que eu falei, não tem como. Já coloquei mesmo? 5 implantes. Você pôs implante? Já coloquei 5. Tá. Em 6 meses já coloquei 5 e já tô colocando a parte de baixo inteira agora de lente, que meu dente é todo desgastado por causa de bruxismo. Ah, eu tenho isso também. E aí depois baixo, aí eu vou pra parte de cima. Mas por enquanto eu tô só na parte de baixo, que seria a parte que tecnicamente era a que mais precisava. É foda, dente é